Em dezembro de 2022, recebi este Samsung Z Fold 4 e fiquei apaixonada por ele. É o meu telemóvel preferido de todos os que já tive até hoje. E estava muito satisfeita com ele e continuo a estar, mas aconteceu uma situação assim complicada. Portanto, ele tem este ecrã principal, assim estreitinho e pequeno, e depois nós abrimos, o ecrã fica muito maior, só que ele começou a descolar aqui uma pontinha em cima e depois, passado, no dia a seguir ele foi aumentando aqui e foi descolando todo o resto, todo o comprimento, na parte da dobra. E então agora ficou assim. Eu fui à Samsung, como ele nunca tinha levado esta película interior, eles disseram que punham a película nova e fica em 29,90. E demora à volta de 20, 30 minutos para trocar. Pá, fiquei satisfeita com essa situação, uma vez que tem essa solução. Tinha estado a ver soluções e as soluções eram de 200 euros para cima. Fiquei satisfeita com isso. Não sei quanto tempo é que agora vai durar, mas não estou disposta a desfazer-me dele ainda. E ele tem este tom assim. Assim é ele aberto. E pronto, agora eu vou levá-lo ao shopping, à loja da Samsung. Eles vão trocar a película e depois vamos ver como é que ele fica. E cá vamos nós para lá arranjar. Então, vou-vos atualizar do que aconteceu ao meu telemóvel. Ele já chegou, vem neste saquinho. Vou tirá-lo daqui dentro, isto é complicado, porque só estou com uma mão, não é? Cá está. Então é assim. Nós fomos à loja da Samsung, mas eu depois nem filmei porque até vi um pouco chateada, porque foi assim, nós chegamos lá, o técnico nos atendeu e disse, olha, isto é uma questão de trocar a película, mas aqui eu não aconselho muito, vocês vão à Alfragide, ao apoio técnico, e eles lá têm todas as ferramentas necessárias e tratam disto com mais facilidade. Deu-nos as indicações todas. Nós fomos ao Alfragide, levamos o telemóvel e eles lá disseram que o telemóvel estava na garantia, ótima notícia, não ia ter custos o arranjo, também uma ótima notícia, iam avaliar o que é que realmente ele precisava, se seria só a película ou o ecrã. Se fosse só a película, vinha no próprio dia, ficava umas horas, depois nós íamos levantar. Se não, e eles tivessem todas as ferramentas também necessárias para o arranjo, se não, seria 2, 3 dias úteis e depois avisavam por mensagem e nós íamos lá levantar. Tudo sem custos. Então o telemóvel ficou para eles avaliarem. Quando nós hoje o fomos buscar, ele ficou lá 3 dias, incluindo o dia de hoje. Então nós fomos lá, chegamos lá e ele disse: olha, é assim, ele levou a película, levou o ecrã, levou a dobradiça e levou as laterais. Levou assim umas quantas peças que foi necessário, por isso é que ele demorou estes dias. Mas agora está como novo e ainda tem uma extensão da garantia durante 6 meses. Ok, ótima notícia. E ele veio assim, agora é assim, vou ter que voltar a pôr tudo, porque nós tivemos que o deixar de fábrica, como se viesse de fábrica, não é? Tivemos que apagar tudo, tive que tirar as fotografias, tive que tirar tudo. Agora vou ter que fazer tudo de novo. Mas pronto, foi uma ótima notícia, porque ele agora vem como novo e como estava na garantia. Eles trocaram tudo isso sem custos e ele ainda tem estes plásticozinhos aqui a proteger de volta, que eu ainda vou tirar. Agora vou abrir para vocês verem como é que está o ecrã principal. O ecrã principal está assim. Como podem ver, já não tem a película descolada. Levou a película nova. E pronto, em princípio está tudo ok. Está como novo. E vamos ver como é que corre agora. Espero que ele agora fique bom durante bastante tempo. Afinal, uma das coisas que eu não estava mesmo, mesmo a ponderar era ter outro telemóvel, porque sinceramente eu gosto bastante deste telemóvel e gostava de ainda o conseguir ter durante um bom tempo. Pronto, são estas as notícias que eu tenho para vocês. Se tiverem numa situação destas, epá, vejam sempre. Se têm os vossos aparelhos nas garantias,
e informem-se e não façam nada sem ter a certeza e sem verem onde é que vão e quem é que realmente vos faz as reparações. E pronto, é este o vídeo. Fiquem bem e até à próxima. Tchau!